Tudo bem com vocês? Espero que sim. Então eu vou mostrar pra vocês um slime. Então já deixe seu like, se inscreve no canal e clique no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. A meta é 5 likes. Então, vou mostrar pra vocês esse slime. Ela é meio... Ela não gruda na mão, mas ela é meio... parecendo que tem água, mas não tem água, gente. Ela faz bolha. Eu vou ver se você escreve no comentário o que vocês acham. Eu vou dar uns minutos. Eu vou dar assim 10 minutinhos. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Já se inscreveu e também já foi lá embaixo? Então, vamos começar o vídeo. Agora, primeiro ingrediente, que é o principal. Deixa eu pegar aqui, tá, gente? O principal é uma vasilhinha. Aqui, ó, uma vasilhinha com a colher, o principal, o recipiente. Agora, esse daqui é sabão líquido Tuf, tá, gente? Ó, vocês podem usar qualquer marca aí de coisa aqui. Aí vocês podem usar qualquer marca, tá, gente? Porque é a mesma coisa, mas você tem que usar sabão líquido. Sabão em pó não presta, tá, gente? Já testei, ele fica só o bolão, gente. Espera aí, vou pegar o próximo ingrediente. Gente, vou pegar o próximo ingrediente. Vou fazer uma mágica para aparecer o próximo ingrediente. Pincabum, aparece o próximo ingrediente. Nossa, gente, apareceu água boricada. É o principal, água boricada. Agora eu vou aparecer próximo ingrediente. Deixa eu tirar o próximo ingrediente. Pronto, gente. É uma cola, olha. Eu tô usando esse daqui, ó, da Leo, ó. Sim, peraí. Ai, licença, gente. Desculpa, é o meu gatinho aqui, ó. Olha. Tá ao contrário, mas a cola líquida. 60 gramas. Deixa eu ver. Ah, 90. Desculpa, gente. Próximo e último ingrediente. Abracadabra, aparece o próximo e último ingrediente. Nossa, gente, apareceu esse. Esse aqui é a tinta pra tecido. É da Acrylex, gente. Só parece... O meu eu fiz com qualquer tinta, pode ser tinta guache, tá, gente? Porque pode ser qualquer tinta, pode ser corante também, tá? Mas eu aconselho, assim, essas tintas grossinhas como tinta guache, assim, porque essas daqui é muito boa. Gente, essa cor aqui eu escolhi é lilás, gente. Agora eu vou mostrar como fazer, peraí. Primeiro, em um recipiente, derrame um pouco de cola. Derrame um pouco de cola aqui dentro, gente. Deixa eu tirar isso aqui. Eu vou fazer pouquinho slime, tá? Olha. Eu vou fazer um mini slime, tá, gente? Porque eu não quero muito slime, porque eu não gosto de slime grande. Aqui, ó. Só isso de cola. Agora, em seguida, coloque o corante. Coloque o tanto que você quiser. Aí. Sem que bater colher, tem nada não. Coloque o tanto que você quiser. Aqui, gente. Coloquei só isso, tá, gente? Eu não quero muito, não. Gente, eu vou colocar mais um pouquinho de cola, porque senão fica ruim. Pronto. Eu quero um lilás bem clarinho. Ó, gente, agora vamos misturar até pegar a cor, gente, ó. Olha, gente, eu vou mexer bastante. Ah, licença, gatinho. Você tá me atrapalhando. Gente, não ligue pro meu gatinho, tá? Olha, gente, como é essa cor linda. Escolhe qualquer... ó, a cor é opcional e o corante também, tá? Mas você pode dar uma corzinha pra não ficar branco, né? Mas eu acho que isso aqui já vai dar cor. Mas vocês podem colocar. E aí vai ficar essa cor aqui, ó. Não fica nem azul. Aqui, ó. Gente, você era mais vídeo? Pronto, gente. Agora eu vou colocar um pouquinho de água boricada. Aqui, ó, gente, ó. Sei lá quantas gotas eu coloquei. Mas coloquem de pouco, tá? Ó. Por isso que eu pedi pra vocês colocar isso, ó, coisa aqui, ó.
porque vocês não precisam super. Vamos lá. Agora o último ingrediente, que esse aqui é o que vai dar o ponto da slime. Coloquei um pouquinho. Eu não coloquei muito não. Desculpa, gente, eu coloquei um pouquinho muito. Mas se eu colocar muito, você coloca mais um pouco de cola. Sim, eu quero bem clarinho. Um pouquinho de cola. Agora, olha, gente. Só misturar. Gente, como esses nossos não tá ficando, olha. Licença, gatinho, eu quero mostrar pro pessoal. Aqui, ó. Ela tá ficando, olha. Tá que nem eu peguei consistência. Olha, que legal. Você mistura, não bota mais nada. Mistura bem, ó. Depois ela vai voltar normal. Você mistura super. Ó, vou acelerar um pouquinho o vídeo pra poder vocês conseguirem. Pra poder ir bem rápido. Pronto, gente, olha. Olha que legal. Nossa, slime tá ficando. Aí vocês vão tirando das bordas, assim. Não ligue pra alguns barulhos de prata, é porque minha mãe tá lavando ali. Ó, gente, olha que legal. E se vocês colocar muito disso aqui, ó, a sua slime vai ficar líquida. Sabe o que é líquida? Eu acho que vai ficar líquida, né? Porque eu já testei uma vez e ficou líquida. Uma maior sabotagem da minha slime que eu fiz. Mas não gravei vídeo, não. Olha, gente, que legal. Gente, se vocês quiserem o próximo outro vídeo de slime, comente aqui. Bota hashtag quero slime. Aí vocês me dão algumas receitinhas aí de slime, tá? Eu quero umas receitinhas, tá, gente? Pra poder a gente ver. Agora, gente, nossa slime mistura um pouquinho mais. Ó, gente. Não gruda no dedo, olha. Super bom. Eu não sei se pode cair na roupa, na coisa, mas só sei que não pode bater na boca, tá, gente? Deixem longe de crianças, tá? O gatinho tem que passar. Não vou deixar. Oh, uau, gente. Olha. Que legal, gente, olha. Agora eu vou colocar... Sai! Desculpa, gente, espera aí. Ok, gente, olha. Eu vou misturar junto. E esses slimes. Essa slime ficou me derramando. Acho que foi por causa que eu coloquei muito sabonete. Nossa, não quer se misturar? Que isso? Não quer se misturar. Agora sim. Ó, coisa boa. Ela pode grudar um pouquinho na mão, mas ela é super boa. Você só lava a sua mão. Aí ela já sai, tá, gente? Olha. Então, espero que tenha gostado. E deixe seu like. Um beijão. Tchau.